você mais um dia. Este é o programa Abrindo a Bíblia, um programa da Palavra de Deus ao teu coração. Hoje nós vamos falar sobre o valor da intercessão, a importância de você interceder, de você ficar na brecha por alguém, por uma causa, por uma circunstância. O valor de você guerrear, de você lutar no mundo espiritual pela libertação de alguém, pela salvação, pela transformação, para que Deus venha intervir nesta causa, nesta vida, nessa circunstância pela qual você está orando, você está intercedendo. É muito tremendo. Nós temos hoje como texto base uma referência de Atos, capítulo 12, a história de um homem de Deus chamado Pedro, um apóstolo, um discípulo de Jesus. E ele estava num momento muito difícil na sua vida, preso, e ali houve uma grande movimentação, uma grande intercessão pela vida dele. Você vai ficar sabendo o que acontece quando nós oramos, quando nós nos dispomos. Não é fácil. Oração intercessória é guerra. E guerrear nem sempre é prazeroso. É um pouco difícil, mas é algo que Deus te fortalece. Amém? Já estou aqui começando a pregar e eu vou parar um pouco, porque aqui é só introdução, mas eu te convido hoje a estar comigo. Se você está intercedendo por alguém, se você está nessa batalha, Deus está contigo e Ele quer que você saiba algumas coisas. E hoje nós vamos compartilhar algumas atitudes importantes na vida do intercessor, tá bom? Atos dos Apóstolos, capítulo 12, eu convido você a abrir tua Bíblia. Este programa é um oferecimento da Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, uma igreja atuante, uma igreja missionária e visionária também. Na tua tela, você vai ver toda a informação da IEADAM e você poderá fazer contato, poderá entender um pouco melhor, abrindo aí, acessando o site, para conhecer um pouco melhor a IEADAM. Esse programa também é um oferecimento da Faculdade Boas Novas, uma faculdade de excelência na cidade de Manaus. E você poderá conhecer um pouco mais através do site que está na tua tela e também o número para contato, para você conhecer os cursos e também outras informações. Esse programa também é um oferecimento da IEBN, que é o Instituto de Educação Boas Novas. E esse programa, claro, ele é um oferecimento teu, você que está hoje conosco como um semeador, semeando neste solo fértil, semeando na Boas Novas, abençoando, porque aqui é um celeiro, daqui sai muito alimento, sabe? E o alimento que é a palavra, através de muita programação sadia, que transmite Jesus, se transmite Ele, transmite os valores do reino, transmite a palavra dEle, transmite paz, transmite esperança, e essa palavra liberta. Mas você tem sido esse canal para abençoar a Boas Novas. Você tem semeado, então você também está oferecendo essa programação. Que o Senhor te abençoe, te fortaleça e você continue, sabe, abençoando o reino através da tua oferta voluntária aqui, semeando na Boas Novas. Nós vamos orar com você no final do programa. Está na tua tela já o número para você acessar, para você ligar. E nós vamos fazer um clamor no final. Então você já pode orar, já pode ligar, falando para os nossos atendentes qual é a tua causa, qual é a tua necessidade. Porque Deus já sabe, mas Ele quer que nós, você e eu, que nós nos juntemos, fortalecer um outro, essa oração intercessória junta, um com o outro, um carregando o fardo do outro. E é por isso que nós estamos aqui, por causa da palavra de Deus, mas também para que você entenda que Deus não somente ouve você quando você ora, mas Ele também age. A oração do justo pode muito
em seus efeitos. Olha que tremendo. Palavra de Deus hoje para o teu coração, tá bom? Nós vamos agora para o nosso intervalo. Eu aguardo você, já estou aqui, já com a minha Bíblia ali na minha mesinha, aberta em Atos, capítulo 12. Eu vou rapidinho e daqui a pouco mais nós voltamos.